O futebol piauiense vive a contagem regressiva para ver de perto o primeiro clássico em relação à equipe do River e Fluminense pela elite do futebol piauiense. E esse clássico está marcado para amanhã no Estádio Albertão. Jogo marcado, atenção para o horário, às 15h45 no Gigante da Redenção. Para muitos torcedores, não é clássico, é apenas uma partida importante. Os mais saudosistas, o clássico seria River e Flamengo, é verdade. Só que o Flamengo hoje é uma equipe que está na Série B do Campeonato Piauiense. Então vamos ter que encarar realmente como clássico o jogo entre River e a equipe do Fluminense amanhã às 15h45 no Estádio Albertão. Para o técnico Gerson Guzmão, um jogo que promete, que pode dar liderança para a equipe do Galo Carijó. Mais um jogo difícil, né? Contra mais uma equipe que tem as suas qualidades, mais uma equipe que é a equipe que é a atual campeã estadual, né? Na Copa do Nordeste. A gente sabe que é um adversário duro, um adversário de qualidade, e que nós temos que fazer mais um bom jogo, né? como fizemos nos três que jogamos. E a gente espera que possa realmente realizar mais um jogo bom e possa conseguir um resultado positivo. Olha, uma outra bronca também do técnico do River foi sobre a arbitragem. Ele questionou bastante durante a coletiva que a arbitragem, olha só, ele usou palavras fortes, está sendo tendenciosa contra a equipe do River no Campeonato Piauiense. Eu reitero que a arbitragem foi tendenciosa, né? E eu provo vocês isso. Expulsão do jogador Darlan Bispo, na mesma súmula que depois ele colocou um adendo, né? E no campo de cartões amarelo, aos 41 minutos do primeiro tempo, o número 5, Antônio Jackson de Souza Pereira, do Parnaíba, recebeu um cartão amarelo por deixar o braço com intensidade média no rosto do seu adversário. Também falou que eu incitei ódio e violência. A confusão no meio do jogo, onde os atletas estavam brigando, foi antes da minha coletiva, porque foi dentro do jogo. Ele deveria ter colocado as pedras que foram mostradas para ele, que foram atiradas contra os dirigentes do River. Ele deveria ter colocado isso na súmula. Isso geralmente os árbitros colocam. Os árbitros de grande nível, né, que a gente está acostumado a apitar grandes jogos, colocam. Então, encerrou por aí essa minha colocação sobre esse fato. O certo mesmo, vamos deixar que isso se resolva entre a diretoria do River e a CEAF junto à Federação de Futebol do Piauí. O certo mesmo é que a bola vai rolar no final de semana. O River em busca da liderança. O Fluminense do técnico Eduardo Santos, vencendo, vai estar isolado na liderança do Campeonato Piauiense, pelo menos até domingo, quando a equipe do Altos vai à cidade de Piripiri jogar contra o 4 de julho. Se o Altos vencer, pode assumir a liderança isolada, caso o Fluminense perca o jogo no sábado para a equipe do River. Agora, se o Fluminense perder e o River vencer e o Altos perder lá, quem passa a ser líder do Campeonato Piauiense, a equipe do River Athletic Clube. Isso mostra que o Campeonato Piauiense está mais do que equilibrado. Para o técnico Fernando Tonê, esse é o momento de jogar e vencer essa partida para assumir de vez a liderança do Campeonato Piauiense. E por falar em Altos, o Altos anunciou o atacante Joelson, que está de volta ao time do Jacaré, apostando na velha fórmula diretoria do Altos para, vamos dizer assim, para voltar a ter bons resultados dentro do Campeonato Piauiense e, claro, visando o Campeonato Brasileiro da Série C. Mais uma partida que promete, que deverá chamar a atenção de todos, lá em Floriano. O Coriçaba joga contra o Lanterna, a equipe do Comercial, que não sabe o que é vencer ainda no Campeonato Piauiense. Vai ser um osso duro de roer para a equipe do Coriçaba. Vai ter que contar com o apoio da sua torcida para não ser surpreendido dentro de casa por uma equipe que ainda não sabe o que é vencer no Piauiense, no caso, a equipe do Comercial. E só mais uma dica, amanhã, galera, aí no Estádio Albertão, você pode comprar seu ingresso a partir de hoje, da inovticket.br, ou então, amanhã, antes do jogo, no Estádio Albertão. Ingressos R$ 30,00 a inteira, R$ 15,00 a meia, e mulher paga apenas R$ 10,00. Portanto, essas foram as informações do esporte do futebol piauiense dentro do nosso Boletim Esportivo.